É isso aí, amigos. Estamos com mais um vídeo. Aqui nós temos um Game Boy tradicional e dois controles. A gente vai fazer o reparo neles. E esse Game Boy está muito bonito, bem conservado para a época. Notem que ele ainda conserva a tampa traseira. Tem um cartuchinho que veio com ele, o Tetris. Cartuchinho bem legal, bem interessante. E hoje em dia é bem difícil a gente encontrar alguns assim com a conservação como esse está. Eu tenho um na minha coleção e não está tão conservado assim. A gente vê que não tem riscos na tela. E é bem legal isso, né? Os botões também estão inteiros, né? A serigrafia é bonita, um equipamento que foi muito bem conservado. Comente aí se você tem na coleção, se você chegou a jogar na época que saiu, é bem legal. Ele conserva inclusive aí o número serial, né? Que alguns já apagaram. Não está enferrujado os terminais, isso que é legal, então você percebe que não vazou o ácido de bateria. Os controles é um do Master System e um controle paralelo aí para o Mega Drive. A gente vai reparar todos eles, eu espero que vocês gostem deste vídeo, acompanhem aí com a gente, vamos testar no nosso testador esses controles. Sejam todos bem-vindos, amigos, ao canal Mundo 4K. Já quero dizer que se você não for inscrito, se inscreva, que você comente, não esquece de dar aquele joinha que ajuda bastante o nosso vídeo. Vídeo de hoje, como vocês estão vendo, um vídeo de manutenção, e aqui a gente tem uns itens bem legais. Aqui vocês estão vendo um Game Boy, aquele Game Boy tradicional, muito legal. Eu tenho um na minha coleção, mas ele não está tão assim conservado e bonitão como esse daqui, ó. Ele tem aqui a tampinha, né, a tampinha original, e o que é legal é que as travinhas estão boas, né. É muito comum às vezes a gente encontrar com essa travinha aqui quebrada. É um equipamento aí bem legal. Ele é do nosso amigo Cláudio, né, aliás, os três equipamentos. Vocês vão lembrar dele daquela restauração onde eu do Dynacon, né, aquele que eu fiz o teclado, né, a gente arrumou o teclado colocando chave táctil. Eu fiz até o suporte para pôr direitinho. Eu vou deixar aqui no e-card aqui, ó, né, para que você possa estar vendo. E ele, logo que ele veio buscar aquele equipamento, ele me trouxe e falou assim: "Arnaldo, olha, eu tô com esses equipamentos, esse daqui eu trouxe lá do Japão e joguei bastante. Gosto demais desse equipamento, mas ele está apresentando alguns defeitinhos aqui nas chaves, né? Eu queria que você desse uma boa revisão. Quando você tivesse com o tempo aí, você desse uma revisão." Trouxe também aqui dois controles, né? Esse controlezinho aqui é de Mega Drive paralelo, né? Com seis botões. Ele falou assim: "Olha, ele quebrou aqui o direcional, ele funcionava muito bem, né? E eu queria ver se dá para fazer alguma coisa. Se der para fazer alguma coisa, beleza. Se não der, né, você nem precisa perder tempo com isso." Bom, como eu tenho bastante sucata de controles, amigos, eu não sei se eu tenho sucata desse controle aqui, pode até ser que eu tenha lá, e se já tiver, a gente só troca as partes da carcaça. Até, aliás, eu quero comentar com vocês isso: se você tiver aí sucata de controle, algum controle quebrado, ou sucata de cartucho, né, não jogue fora, né, vai juntando aí, coloca numa caixa, entra em contato comigo, envia para mim, porque isso acaba ajudando outros amigos aqui, né. Às vezes um botão ou algo assim que está faltando, dá pra gente poder, né, tá repassando para o pessoal aí, né, e ajudando. Ele também enviou aqui um controle de Master System, tá com o cabinho um pouquinho duro, e esse controle, ele já apareceu em outros vídeos, né, se eu não me engano, no vídeo quando a gente confeccionou aqui esse carinha aqui, né, que é o nosso, a nossa plataforma de teste de controle de Atari, né. Aqui tem uma chavinha que desliga ele, quando a gente liga aqui o LED fica piscando, tá. Isso aqui é um LED pisca. Eu não montei circuito para ficar piscando aqui. Vou deixar no e-card aqui se você não viu a confecção desse equipamento, tá? Auxilia bastante. Porém, aqui a gente vai conseguir fazer pelo menos alguns testes, né? Ele está configurado para um único botão de tiro. Eu poderia ter colocado aqui mais um LED, né, para poder configurar o segundo botão aqui, porque é muito comum às vezes a gente pegar também controle de Master System. Aliás, deixa eu falar para vocês. Embora o canal aqui a gente conserte muito Atari, Odyssey, Intellivision, Coleco, videogame mais antigo, a gente sim também pega alguns consoles para consertar, como Mega Drive, Master System, Super Nintendo. A gente consegue estar também abordando esses carinhas, tá? Então, se você tiver aí algum console nesta área, aí entra em contato com a gente. Na descrição do vídeo tem aqui os nossos e-mails. Bom, vamos fazer assim, vamos fazer primeiro uns testes aqui nos controles. Eu vou mostrar para vocês que também dá para fazer alguns pequenos testes aqui no controle de Mega Drive com esse carinha, tá? Vocês vão perceber que dá para fazer também. É claro que a gente não vai conseguir testar todos os botões. Eu vou iniciar aqui primeiro com o controle de Master System, embora, deixa eu pôr aqui para o lado, embora a gente já tenha mostrado no vídeo, né, que esse controle aqui ele tem um pequeno defeito. Está meio assim, rígido, né, esse cabinho, mas dá para a gente testar aqui, ó. Então, ó, botão de tiro. O segundo botão não vai funcionar porque não tem ligação física. Eu teria que ter um fiozinho saindo
aqui também saindo aqui do conector para mais um LED, certo? Então, eu até deixo a dica aí, se você for fazer o circuito agora, né, põe mais um LED aí, porque assim você consegue testar controle de Master System, tá? Então, o primeiro botão funciona, para baixo ele funciona, olha só. Deixa eu pôr aqui no pro lado, ele funciona. Diagonal também ele funciona. O outro lado a mesma coisa, diagonal também, mas para cima, ó, tá morto. Então a gente vai ver. Como o cabo está um pouco rígido, provavelmente pode ser algum problema no cabo, tá? Às vezes o cabo aí não aguenta, né, e acaba aí quebrando o fiozinho dentro, né? Ou então até mesmo aqui no tapetinho. A gente vai ver direitinho aqui, vamos abrir o equipamento para poder ter certeza. Mas a gente sabe aí que bastante dele funciona. Vamos testar aqui o controle aqui de Mega Drive. O que é interessante nesses controles é que a gente coloca num teste como esse, já vem os LEDs já meio acesos. Ele não está aceso totalmente, até inclusive o LED do botão acende. Mas também, ó, ele fica mais forte conforme a gente aperta o botão. Só o botão do meio é que vai funcionar, porque na pinagem é o que está ligado aí na linha, tá? Os outros botões não vai funcionar porque ele tem um circuito aqui próprio. Ó, o botão de start também não. Mas vamos ver aqui o direcional, ó que legal, ele acende mais forte, ó. Então para baixo, para cima, para um lado, para o outro. O diagonal, olha só, para todos os lados ele funciona. Então dá para a gente conseguir fazer aí pelo menos alguns testes, né? E ter uma noção de que o controle está funcionando, né? Pelo menos parcialmente aqui ele está funcionando. Então a gente vai dar um talento nos dois aí. Com relação a esse carinha aqui, a gente vai abrir com todo cuidado, eu vou mostrar aí todo o processo. A gente vai fazer uma boa limpeza em todos os botões, né, em toda a parte eletrônica. Vamos checar aqui o botão de power. Se não me engano, ele se queixou dessa parte. E aí no final a gente vai mostrar ele funcionando. A gente vai mostrar no mesmo sistema aqui de ângulo de câmera, porque assim fica mais fácil. Então vai seguir o vídeo agora, amigos, né, com todo o processo. Qualquer novidade a gente comenta aí no meio do vídeo. Observando aqui os equipamentos abertos, amigos, é bem simples, né? O Game Boy aí tem duas plaquinhas, né? E a placa é bem grande. Os componentes aí são bem simples. Aí os capacitores são pequenininhos, né? Mas é bem simples de substituir. A gente vê que ele foi bem conservado, não tem sinal de oxidação. Mas a chave do on-off não está muito legal, como também, né? O alto-falante, né? Ele não tem, no caso aí, não está funcionando o alto-falante. Então a gente já logo de cara dá uma olhada nessa plaquinha, porque às vezes pode ser o problema aí, né? Ela corta às vezes o som do alto-falante, mas eu verifiquei que não era. A chavinha, como está um pouquinho oxidada, né, de tempo de uso, pega um pouco de umidade, então eu vou desmontar ela para poder fazer a limpeza. Eu tirei tudo que é necessário, porque assim a gente já limpa a carcaça com cuidado, eu tinha que tirar mesmo o alto-falante, e não tem jeito, o alto-falante a gente tem que comprar um, correr atrás, né, e pôr no local. Tirei a chave é uma chave de boa qualidade, eu dei uma boa limpada nela com acetona. O alto-falante é pequenininho, né, de 6 ohms aí, então a gente providenciou um outro. Nos controles é feito padrão, a gente desmonta, limpa os contatos, só que esse controle, infelizmente, o cabinho estava partido, né? Então quando o cabinho está partido, não tem muito o que fazer. Eu acabei separando aqui o conector dele, a gente desmonta o conector, como vocês estão vendo, para montar um cabo novo nele. Já ouvi até pergunta aí no canal de como a gente faz isso, né? Já tem vídeos aí mostrando. Então é bem simples aí a limpeza. Já montei o cabo novo ali soldando, testei no meu teste para as posições, tá? E não é, ela é mais ou menos igual à do Atari, só que daí o botão 2, né, é diferente. No caso, esse carinha aí faltava este botão. Então sempre digo que se você tiver sucata, envia para mim. Olha quanta sucatinha de botão eu tinha. E felizmente no meio dessa sucata eu tinha um botão que servia direitinho. Provavelmente de algum controle igual. Então foi bem simples, feito a limpeza como eu mostrei no outro, né? Fiz nesse daí, já montei ele direitinho, montando toda a parte interna, né? Ficou perfeitinho, o controle ficou aí restaurado para o bom funcionamento. Vamos testar agora todos os equipamentos, amigos. Vamos ver como ficou. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o funcionamento dos equipamentos do nosso amigo Cláudio. Vocês viram aí toda a abordagem. Aqui nós tivemos que fazer um conserto no cabo. Fez a limpeza nos tapetes, tudo direitinho, ficou perfeito. Esse controle aqui, felizmente a gente tinha aqui o botão, por isso que eu digo para você aí que se você tiver sucata de controle, de cartucho, não joga fora, envia para a gente, porque às vezes a gente consegue estar ajudando aí o pessoal, né? Isso aqui ajudou bastante, porque como é que ia localizar um botão desse, né? Então, basicamente aí, ó, ficou original, ficou perfeito. Agora a gente vai testar. Vou testar aqui no nosso teste, embora a gente não consiga testar todos os botões,
né? Mas era um controle que ele já no início falou que funcionava só pelo toquinho, todos os botões funcionavam, precisava só desse direcional. Então vamos já iniciar aqui montando aqui nesse. Olha só. Vamos pôr aqui. Então, botão aqui do meio já faz acender o botão de tiro. E agora vamos para os direcionais. Olha só. Para cima. Já consegue pôr na diagonal tanto de um lado para o outro. Ou então só para cima, para baixo, um lado para o outro. Então é isso que é importante. O equipamento recuperou aqui os movimentos. E aqui o botão de tiro, que é o mesmo botão que está ligado aqui na pinagem para o fire. Então está aqui, controle aqui restaurado. Vamos pôr aqui. Vamos testar agora aqui o de Master System. Também é um controle bem legal. Deixa eu ligar aqui. Prontinho, ligado. Então, botão de tiro. O segundo botão não vai funcionar porque não tem pinagem para ele. Vamos aqui testar. Então, aqui para baixo, para o lado, para o outro lado. Já até acendeu para cima porque eu apertei no diagonal. E para cima, E os diagonais, funcionando perfeitamente, que é isso que é importante também, né? Não é só simplesmente funcionar para cima, para um lado, esquerda, direita. Ele tem que funcionar no diagonal também. Olha só. Então, o controle aí também perfeitinho. Vamos testar agora o Game Boy. Game Boy foi feito limpeza na chave, limpeza em todos os botões e também substituído o alto-falante que estava aí queimado. Olha só. Deixa eu ajustar um pouco aqui o contraste dele, ver se fica um pouco melhor. Que legal. Deixa eu iniciar. Bem clássico, né? A musiquinha do Tetris. Olha só. Não tem como não jogar um pouco de Tetris, né? É bem clássico mesmo. Mas ficou muito bom. O importante é isso, é estar confiável. O alto-falante aqui tem que ser um alto-falante original, não dá para você estar colocando outra coisa. Felizmente eu tinha aqui. Ficou perfeito. Acredito aí que o Cláudio vai curtir bastante aí. Vocês estão vendo o reflexo aí de mim aí da câmera na tela. Mas está aí, perfeitinho. O Tetris aí é um ícone, né? Comente aí se você jogou bastante Tetris aí, provavelmente naqueles minigames, né? Que teve uma época aí nos anos 90 que isso aí foi uma febre. Em todo lugar tinha aqueles minigames aí, o pessoal jogando Tetris. Então, a temática aqui é a mesma. Aí. Equipamento não falha. Realmente está muito bonito mesmo. Aí. Bom, amigos, espero aí que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido aí essa manutenção, né? É algo um pouquinho diferente aqui no canal, né? A gente geralmente conserta mais outros equipamentos, mas não que a gente não pegue, né, de outros modelos aí para estar consertando. Cláudio, também espero que você tenha curtido, tenha gostado, que você curta bastante, jogue bastante, consiga jogar aí no seu Master System, consiga jogar aí no seu Mega Drive e curta aí também seu Game Boy, que está muito bonito. Não esqueçam aí de compartilhar, não esqueçam de deixar aquele joinha e até o próximo vídeo, amigos.